Olá, boa tarde a todos. Bem-vindos ao Cinepop. Peço imensa desculpa de não estar hoje aí presencialmente, mas o dever chama, o dever cívico. Eu, esta semana e na próxima, tenho uma missão dura em mãos. Sou jurado do festival RTP da Canção. Posso assegurar que. Há muito, muito boas canções este ano. Uma à parte só. Uh, mas é essa, é essa a razão pela qual não estou uh, aí hoje, uh, mas ainda assim achei que tinha de deixar esta uh, pequena introdução, pedindo, como é tradição para quem conhece o cinepop, uh, um aplauso para Tiago Carvalho, uh, o criador desta ideia do cinepop. Uh, palmas para ele, vou-me calar. Palmas. Ok. Agora que já aplaudimos o Tiago Carvalho, eu próprio vou aplaudir. Uh, hoje uh, temos um filme muito especial, uh, chama-se Ghost in the Shell. Uh, eu penso que muitas das pessoas que estão aí hoje sabem ao que vão, exatamente, porque uh, há um culto muito grande à volta do Ghost in the Shell, um filme de 1995, um clássico uh, do, do anime, uh, e, e que é... É um filme histórico de várias maneiras uh, e é, é um filme que mostra também como a ficção científica é uma espécie de uma, tal como a comédia também, é uma espécie de uma criatura mutante que vai apanhando coisas anteriores e vai transformando em coisas novas e alguém virá a seguir. Uh, quando nós vemos Ghost in the Shell uh, é impossível não, não nos lembrarmos do filme que começou esta temporada no pop, o Blade Runner. Uh, ao mesmo tempo, uh, quando vemos o Ghost in the Shell e vemos o Matrix... É, é muito difícil não olhar para o Matrix como um filme que não teria acontecido se não fosse este clássico do Mamoru Washi, um, baseado uh, no manga, um, e, e, porque há, há muitos conceitos que os Wachowski, hoje as Wachowski, um, sacaram assumidamente. Ao Ghost in the Shell. É um, é um filme absolutamente fascinante e visualmente arrebatador. Em 1995, esta, esta mistura entre animação tradicional e computador dizia-se que, em princípio, iria ser o futuro. E, e pouco depois iria perceber-se que o futuro não foi bem isso, apesar de ainda hoje, sobretudo na animação japonesa, essa, essa fusão de técnicas ainda hoje, ser muito, ainda hoje é muito usada, mas na verdade, um, pouco depois, penso que foi pouco depois do, do Ghost in the Shell, estrearia o, o Toy Story. Uh, que, que ditaria no fundo o que é que iria ser o futuro da animação. Iria ser uh, aquela animação seja de, de gráficos de computador uh, pura e dura, uh, e não tanto esta, esta fusão entre computador e animação tradicional que acabaria por ficar muito centrada na animação uh, japonesa. Uh, é um filme extraordinário com uma heroína sintética uh, absolutamente bombástica. Que é uh, a Major Kusanagi, que uh, irá ser uh, interpretada uh, futuramente pela Scarlett Johansson, num filme que está a dar alguma polémica, porque uh, o facto de, de Scarlett Johansson, de, de Johansson ir interpretar uh, uma personagem que, uh, na sua essência, é, é japonesa, uh, está a ser acusada do chamado whitewashing. Eu acho que é algum exagero. Eu acho que estamos a falar de um remake, eu ainda não sei... Eu sei muito pouco sobre o remake do Gelsin da Sindacel. E nem sei se estou particularmente, apesar de gostar muito da escada de Johansson, não, não, é um, não é um filme que eu esteja em pulgas para ver. Porque eu acho que este é tão perfeito, é tão absolutamente perfeito tal como está. Um, mas, mas não parece que seja whitewashing. Acho que é meramente uma adaptação uh, que um país faz de um filme de outro país. E, e, e como tal, é absolutamente aceitável que agora se calhar a personagem principal uh, possa ser a Scarlett Johansson, porque não? O um, que é que eu vos gostaria de dizer mais? Eu gostaria de dizer que um, o Mamoru Washi, o, o realizador, um, teve alguma coragem a fazer este filme, o Ghosting da Shell, um, nomeadamente pela, pelo ligeiro braço de ferro que houve entre ele e os produtores do filme, que criam ação, muita ação, e eles são ótimos a fazer a ação na animação japonesa, mas ao mesmo tempo ele achou que talvez não fosse má ideia. Uh, não ir tanto pelo caminho da ação, apesar de haver ótimas sequências de ação, mas ir mais por um caminho quase filosófico uh, e com alguma uh, profundidade. Eu acho que o filme é perfeito a equilibrar esses dois lados, é um filme complexo, é um filme diferente uh, e, e não sei se toda a gente aqui na sala ouviu, uh, mas uh, pronto, os que já viram já sabem o que vão, os que não viram, é pá, preparem-se porque vai ser uma. Uma experiência, uma experiência muito, muito especial. Existiu um Ghost in the Shell 2, aliás, eu estava aqui a confirmar as, as sequelas. Foi feita uma sequela que não tem. Uma história separada que não tem diretamente a ver. E existe um filme chamado Ghost in the Shell 2.0, que não, não fiquem a pensar que é uma sequela. Basicamente o que ele fez, o Sr. Oshi, foi um, pegar no original e fazer-lhe uma espécie de um upgrade. Não, não é. Talvez esteja mais próximo daquilo que o Jorge Lucas fez <laughs> com as edições especiais do Star Wars, uh, mas neste caso no Ghosting da Shell até faz mais lógica, porque, digamos que vivendo neste universo de humanos sintetizados e de hum, computadores o que ele quis fazer, se calhar, foi uma espécie de, mesmo de Ghost in the 2.0, uma espécie de um upgrade uh, ao original. Uh, fica, uh, uh, fica a dica. Esta é fica a dica para descobrirem. Pronto. Muito obrigado a todos uh, por apoiarem o Cinepop. Continuem a partilhar uh, tudo sobre esta uh, iniciativa. Uh, queremos que este cineclube de bairro Uh, e de Lisboa, uh, duro por muitos e bons anos. Uh, eu, assim que acabar o meu serviço como jurado de festivais da canção, estarei de novo nesse palco para apresentar mais filmes. Obrigado e divirtam-se.